Olá pessoal, vamos ver como é que a gente pode fazer um servidor para arquivos estáticos, ou seja, arquivos que não tem um programa do outro lado fornecendo os dados que a gente editou manualmente ou com algum editor gráfico e deixou preparado os HTMLs, as imagens já prontas, tudo pronto, tudo preparado para ser servido via web. Então nós vamos ver esses servidores no Node, como é que a gente pode implementar um servidor bastante simples, servidor de arquivos estáticos, certo? Então, inicialmente, vamos ver esse código aqui, onde eu carrego os módulos HTTP, que é o servidor básico, URL para decifrar URLs, extrair componentes, path, a mesma coisa em relação aos arquivos do File System, e o FS, que é o acesso a arquivos de maneira geral. Então eu estou criando uma constante aqui, a porta 8765, uma porta qualquer, acima de 1024 é suficiente para rodar como usuário, e colocando aqui os tipos de conteúdos, ou seja, os MIME types, HTML, JPEG, JPG, alternativo, PNG, JS, que é JavaScript, CSS, que seriam nossas folhas de estilo. Se bem que eu não vou usar nenhuma folha de estilo nesse exemplo. Então, o programa vem agora, a partir de agora. HTTP Create Server. Eu estou criando um servidor que, na hora que ele for atender, ele vai receber o request e vai fornecer, vai preencher os recursos. Então, REC e RES. É a função, eu estou usando a função já do ES6, vejam aí. E outras coisas que eu estou usando do ES6. Onde for pertinente, eu vou frisar isso melhor. Então, a primeira coisa, eu analiso a minha URL que veio no request e extraio dela o path name, quer dizer, o nome completo do caminho que vai me dar o arquivo no servidor. Se ele for barra, ou seja, se ele for a raiz do servidor, eu vou servir o index.html. Então ele já está no meu diretório corrente. Se não, eu vou juntar o diretório corrente. Eu poderia colocar aí outro diretório, um diretório público, etc. Eu não quis complicar muita coisa. Então, no processo eu tenho o diretório corrente e estou juntando com essa URI computada aí, certo? E vou tentar criar um file stream. Se der errado, assumidamente eu estou prevendo que foi porque não existe esse arquivo. Então, on error do file stream, eu estou pegando esse erro. Eu não estou fazendo nada com esse erro, na verdade. Eu poderia listar o erro, porque nem sempre é o arquivo não existir. Tá, mas não vamos complicar nesse nosso caso. Então eu logo aí no servidor, no log do servidor, na console onde ele está rodando, arquivo não existe, o nome do arquivo. Escrevo 200 e escrevo not found. Eu poderia retornar um erro 404. Eu estou simplesmente retornando um 200 como se eu tivesse encontrado e retornando not found 404, que esse status aí é fake. Na verdade, o status está sendo 200, certo? E encerrei a competição aí. Não vou mais fazer nada, vou retornar para o cliente que acessou o meu servidor. E no caso de open, quer dizer, abri o arquivo, então deu certo. Então eu vou pegar qual é o tipo MIME dele, pegar a segunda entrada, o zero seria a primeira, estou dando um split com os pontinhos, e estou pegando aqui o 1, quer dizer, qual é o tipo, texto HTML ou image JPEG, etc, etc. Então estou escrevendo content type, esse tipo aí, e estou fazendo um pipe. Se lembram desse pipe? A gente já tratou de streams no Node. Então estou fazendo um pipe aí e acabou-se. Vou retornar o arquivo. E agora que eu criei o servidor, vou deixar ele escutando naquela minha porta que está introduzida como constante. E ele vai dar a mensagem iniciada na porta.
Bom, agora vamos ver alguns arquivos, povoar com alguns arquivos para a gente ver esse servidor funcionando. Aí está o primeiro arquivo, que é o título servidor estático simples, e o H1 também a mesma coisa para a gente ver no interior do browser, do navegador, o que é que está acontecendo. E em seguida a imagem, etc., um textozinho e tudo mais. E no caso do outro arquivo, que seria um link que está no primeiro, então esse é mais simples ainda, só essa imagem. Vamos ver isso rodando no navegador. Então é só colocar para rodar. Vocês devem, eu suponho que vocês façam a mesma coisa que eu fiz aqui. Façam aí, copiem esse arquivo, digitem isso aí e experimentem. Então está aí como isso vai aparecer no navegador. Eu vou clicar no link e aqui está o link. E é isso. Acabou. Vocês têm um servidor de arquivos estáticos. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, me dê um like. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. E até a próxima apresentação.